nada comigo para que não suceda. Se te falares acerca de mim, seja eu semelhante aos que descem a cova. Ouve-me as vossas súplices, quando a te clamar por socorro, quando erguer as mãos para o teu santuário. Não me arrastes com os ímpios, com os que praticam a iniquidade, os quais falam de paz ao seu próximo, porém o coração tem perversidade. Paga-lhe segundo as suas obras, segundo a malícia dos seus atos, dá-lhes conforme a obra de suas mãos. Retribuí-lhes o que merecem. E visto que não atentam para os feitos do Senhor, nem para o que as suas mãos fazem, ele os derribará e não os edificará. Bendito seja o Senhor, porque me ouviu as vossas súplicas. O Senhor é minha força e o meu escudo, nele o meu coração confia, nele fui socorrido, por isso meu coração exulta. E com o meu cântico louvarei. O Senhor é a força do seu povo, o refúgio salvador do seu ungido. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Apacenta-o e exalta-o para sempre. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, nessa noite nós queremos a Deus te agradecer pela oportunidade de estar aqui. Queremos te agradecer a Deus por esse beijo, por esse tempo. Porque nós sabemos, ó Deus, que muitas igrejas hoje existem debaixo, Senhor, ali de esgotos, escondidos, porque não tem liberdade, Deus, de pregar o seu evangelho. Deus, nós agradecemos por tudo que o Senhor tem feito conosco, para conosco, porque mesmo que nós não vemos, ó Deus, o Senhor tem agido, o Senhor tem feito, o Senhor tem nos livrado. Deus, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor permanece fiel, mesmo que nós sejamos infiéis. Deus, em nome de Jesus, nós queremos te pedir perdão, ó Deus. Nos perdoa, Senhor, pela nossa negligência, nos perdoa, Deus, pela nossa indolência, nos perdoa, Senhor, por tudo aquilo que nós fizemos que não foi do seu agrado, por tudo aquilo que nós fizemos, ó Deus, que não te agradou. Deus, em nome de Jesus, mas nessa noite nós queremos pedir que o Senhor faça uma cirurgia em nós. Troque o nosso coração, Deus, por um coração igual ao seu, ó Deus. Um coração, Deus, disposto a te ouvir, um coração disposto a obedecer, um coração disposto a perdoar, um coração disposto a deixar tudo o que é do nosso eu, ó Deus, de lado, Deus, e a ouvir o que o Senhor tem para nós. Deus, em nome de Jesus, receba toda a nossa adoração, receba, meu Deus, todo o nosso louvor, tudo que for feito aqui, meu Deus. Em nome de Jesus, a tua palavra diz que tudo que for ligado na terra será ligado no céu. Então nós nos ligamos agora em adoração, Deus. Nós nos ligamos agora, Pai, em louvor para te agradecer, Deus. Para te bendizer. Tu és bem-vindo neste lugar, Jesus. Tu és bem-vindo aqui, Senhor. Então sinta-se à vontade do nosso meio. Amém. Você pode aplaudir, Senhor. Por Deus. Thank you.
Meu Deus, aleluia, Jesus.